brothers do YouTube, Alisson na área, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E bom, rapaziada, vocês viram que eu tô gravando meio diferente aqui. Por quê? Porque eu já comecei já o projetinho da parede, né, rapaziada? Tá atrás aí das câmeras aí, ó. Não vou nem dar spoiler. Por quê? Porque eu vou gravar um vídeo específico sobre a parede, rapaziada. Quando a parede estiver pronta, eu vou mostrar pra vocês aí como ficou. Vou mostrar todos os detalhes, todos mesmo. Por enquanto, o vídeo só vai ser gravado desse jeito aqui, ó. Que vocês estão vendo atrás, assim. Aqui, né, essas coisas assim, né, ó. Vão estar de fundo, né, por enquanto. Eu não vou gravar aqui, né, assim, na parede. E o vídeo de hoje não é sobre isso, né. O vídeo de hoje é sobre o quê? Sobre o som do Mini Palio, rapaziada, ó. Não curti muito assim, né, o som dele, ó. Eu tava pensando muito, já pensei. Eu vou instalar uma caixa trio aqui atrás, aqui, ó. Vou tirar essa caixa aqui, tirar essas cornetinhas, tirar tudo isso aqui, ó. Daí só vai ficar só o qual. Eu tenho um alto-falante que dá certinho, ó. Esse alto-falante aqui acho que vai dar certinho aqui. Ou não, vamos ver, rapaziada. Mas provavelmente esse alto-falantinho aqui, né? Que eu já testei com esse alto-falante aqui, ó. E ele não vai dar o tamanho na caixa trio que eu tô pensando em montar. Que tipo, isso aqui vai ser os tweetinhos, a corneta do som e o alto-falante, né? Tipo, isso que eu quero fazer. E eu vou fazer de quê? De madeira, rapaziada. Que é aquelas madeiras de MDF, ó. A mesma coisa aqui, ó. Do som mesmo, ó. É isso aí, vamos estar tirando aqui, né? Deixa eu um pouquinho mais pra frente, né? Porque senão vocês vão ver aqui o spoiler, né? Vocês estão vendo é mais embaixo, né? Embaixo não vou mexer. Vou apoiar aqui, né? É isso aí, rapaziada. Vamos tá tirando aí a caixa de som, né? Cuidado aí pra não dar ruim, né? E é isso aí, ó. Vai tá saindo tudo isso aqui, ó. A caixa de som todinha aqui, tá vendo, ó? Vou tá tirando tudo isso aqui, né? Só soltar ali o fio é facinho. É isso aí, vai ficar também os módulos também, ó. As potências vai ficar também, que é os módulos. E a fontezinha de carregar bateria assim, né? Isso aqui é mais pra enfeite também, né? Não funciona. E é isso aí, né? E vamos ver, né? Se esse símbolo da JBL cabe no alto-falante aqui, ó. Não sei se vai caber não, hein? Vamos ver. É isso aí, pessoal. E eu vou tá deixando a montagem, né? A montagem vai estar saindo tudo nas fotos aí em frente aí, beleza, galera? É isso aí, então. Em 3, 2, 1, fiquem com a montagem do som. Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space. Explore the world and find my place. You find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away. We won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender, let me go. It's a new adventure.
terminei aí, né, o projeto, né, da miniatura aí no som, né, que eu fiz, eu troquei a caixa, né, que vocês viram aí, né, aquele somzinho tava muito bonito, né, eu pensei, vou colocar uma trio nela, né, ficou mais ou menos assim, ó. Aqui a miniatura, né, deixa eu tirar aqui a cama de tripé, fica mais fácil aqui, né. Deixa eu tentar abrir ela aqui, né. Ficou preta, né, a caixa, né, fiz ela preta dessa vez, né, ó. Consegui colocar o símbolo da JBL lá no alto-falante, ó. Pera aí. E com a iluminação normal, ó. E eu ia fazer o que? Eu ia colocar aquele alto-falantezinho, porque eu não coloquei. Por causa do espaço, né. Ele tava muito espaço aqui, ó. Daí eu fiz um tweetinho um mini tweetinho, né, de papel assim, né. Peguei e fiz aqui os desenhos aqui certinho. E colei aí. E a corneta foi daqui mesmo, né, a cornetinha. E coloquei as potenciazinhas aqui em cima, assim, ó. E o alto-falante aqui. Tipo uma caixa trio mesmo, ó. Vou mostrar pra vocês funcionando, né. E eu acho que eu não mostrei pra vocês, né? Essa aqui tem controle também, né? Acho que eu já mostrei, né? Colocar nessa cordinha, né? Pra ficar mais top. Tipo, colocar o controle no pescoço, essas coisas aí, né? Pra quem é fã de som, né? Os caras colocam aqui esse controle no pescoço. Pera aí. Aqui, ó. Que essa caixinha aqui, pra quem não sabe, aqui é o segredo, ó. O segredo é aqui embaixo, ó. A plaquinha de som, né, ó. Pendrive ali também. E aqui tem um sensorzinho, né, que eu tirei de um... Eu tirei aí de um negócio aí, né, de um negócio que tem controle. Daí eu peguei e adaptei aqui, que essas caixinhas tem como colocar sensor de som. E aquele fio lá é a antena. Aí vocês perguntam. Tô tocando, ó. Só nos graves, ó. Só nos graves, ó. Que vocês mudam por aqui, né, para equalizar o som, ó. E aqui, ó. Mas olha essas músicas aqui, ó. A outra ali, né? A outra. DJ Zefinho, o DJ Moral. Essa daqui, família. Essa música aqui é top, ó. Isso aí, ó. Esse foi o vídeo, né? Do som do Mini Palio. Que eu troquei a caixa de som. Deixa top mesmo, topzera, ó. E combinou assim, né? Que o carro é branco e a caixa é preta, né? Combinou assim mais ou menos, né? Só que não combinou, né? Porque a corneta é azul. Combinou tipo Corinthians, né? Preto e branco, né? Ó. O carro é branco, né, família? Ó. Aí, né? Vou tirar aqui a música, né?
É isso aí, família. Então vamos encerrar esse vídeo por aqui, né? Deixa eu colocar aqui o tripé, adaptar aqui o tripé aqui, né? Isso aí, rapaziada. Se vocês gostaram aí do vídeo, não esquece de deixar aquele like, se inscreva-se no canal aí para quem não é inscrito e ative o sininho das notificações. É isso aí, rapaziada. Em breve mais novidades para vocês aí, ó. É isso aí, não vou falar o que é, né? Senão vai ficar meio... Vou dar muito spoiler. Ah, e por falar em spoiler também, da parede lá, não vou falar nada não, hein? No dia eu vou fazer um vídeo específico gravando como ficou a parede lá, família, ó. Vai ficar tudo tipo assim, a bandeira e as miniaturas assim na parede, assim nos nichos. Que é aquelas prateleiras lá, ó. Beleza, galera? É isso aí. E rapaziada, também me segue no Instagram, que é Alice Eduardo YT, e o UFC, né, o fã clube aí, Alice Eduardo YT, que a minha prima criou aí. Muito obrigado aí, né? É isso aí, vou encerrar esse vídeo por aqui. Falou, galerinha. Fui. E em breve mais novidades para vocês. Oh